sem nenhuma mágoa. É só uma palavra. Sim, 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 vamos ficar numa boa. Você é a pessoa que eu quero pra mim. A sua roupa, bolsa, escova, lenço, maquiagem. Eu nasci na zona leste de São Paulo, em Guaianazes. Pernambuco simboliza, assim, para mim, um lugar que eu tenho muita saudade, porque sou muito ligado à minha família paterna. Meu pai é pernambucano, e eu, durante muitos anos, passei as férias lá, no interior de Pernambuco, numa cidadezinha chamada Sairé. Então, eu tenho uma relação de saudade com esse lugar, que eu fico tentando diminuir a distância entre São Paulo e Sairé e Recife. Olha, eu ouvia, não só nas rádios, as músicas muito populares que tocavam, mas eu via também em casa alguns discos do Roberto e do Erasmo e do Alceu Valença, principalmente os primeiros discos do Alceu e vários discos do Roberto e alguns do Erasmo também. Nas rádios, eu acompanhei bastante aquele período onde começou a crescer a música sertaneja.
em São Paulo. Ao mesmo tempo, tinha uma coisa ali do pagode, de algumas bandas que estavam nascendo, tipo Raça Negra, Negritude Júnior. Isso tudo chegava lá em Guaianazes com muito poder. Eu ouvi bastante essas coisas. Fundo de Quintal. Tipo aquelas. Coração Bobo, Cavalo de Pau. Eu lembro bastante dessas músicas.